Atrás com... Na frente de Você está na Nivera, mesmo estou mesmo próximo de ti. Já, vou limpar. Estou indo limpar aqui. Beleza, 5, quanto mais? 55, quanto mais? 45 ou 55? 55. Estou ali, assim. Tá ainda desce da tua máquina, vem ver ali atrás, já? Tem ali uma peça tipo que está solta da caçamba. Está copiado. Por favor. Só com o colega que está a conduzir o caminhão 163, qual é a escavadeira que ele vai carregar? Está aí a trabalhar consigo, Armando. Qual é o trabalho que você tem para ele? Mas ele disse que está o despacho da escavadeira 02. Você está trabalhando com ele, está carregando aonde? Vou fazer o despacho, não tem despacho, não pode trabalhar sem despacho, Armando. Pera aqui. Tá bom, tá bom. O equipamento onde ele vai carregar, sem saber, para criar o despacho, vai carregar esse equipamento. Vai, Armando, confirma. Vai, Armando, despacho, Armando. Escuta. Primeiro vai carregar esse equipamento e onde é que vai levar o material? Escavadeira 48, escavadeira 48. 48 leva aonde? Pega orientou esse código para carregar a 48. Agora ele está querendo saber onde está a 48. Ele está aqui no lado norte da mina, do lado norte. Amigo, avisa bem para carregar bem, concentrar o material, não até pôr o material de lado. Olhe bem o candidato, fala bem o candidato que você viu. Colega, vou levar a semana do vizinho. Deu um gasto de gastar, mas a saúde sempre vai apertar. Desfaz. Marcar o cheque. Pega da 35, 85, tá? Siga por cima, tá na matrícula aí. Nota 35. Siga. Tá na pena? É mesmo isso.
Ligaram a Assunção. Manda playlist. Coloca. E o quadro a 39. Ah, ok. Tá bom, ok. Desculpa, André. Já, estou em direção. Estamos a chegar.